Galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Então, espero que sim, deixem seu like, se inscrevam no canal, apertar as notificações. Não ligue pra essa parede horrorosa atrás de mim, não ligue, porque ela é assim mesmo. Deixa eu tirar um negocinho que tá aqui na tela. Aí. Gente, estou chupando picolé porque na opção calor. Como você viu no título, hoje eu vou testar receitinhas de slime, sem cola, assim, água barricada, sem espuma de barbear, sem muita coisa, né? Sem tudo que usa no meu slime normal. Por que eu tô chupando picolé? Não é por conta que tá calor, é por conta que tá calor um pouco, mas porque eu quero palitinho pra me misturar. Aí, porque eu não vou pegar a colher, porque sempre quando eu uso a colher, eu vou usar esse potinho, ó. Aí sempre quando eu uso a colher, tipo, o conteúdo vai tudo na colher, desperdiça muito produto. E também eu acho muito grande, faz muito barulho, assim, ficar arranhando assim um pote embaixo. E se você for reparar, esses arranhadinhos, tá vendo? Esses arranhadinhos foi eu tudo que fiz com a colher. Então, atrapalha demais. Eu deixo essa dica pra você. Se você tiver palito de picolé, palito, aqueles palitinhos, umas colherzinhas de pau, assim, quando você compra um potinho de sorvete, aí você pega uma colherzinha de pau, que vem aquelas colherzinhas, deixa eu explicar melhor. Sempre quando você vai no mercado, aí tem um sorvetinho assim, pequenininho dentro de um potinho, aí tem umas colherzinhas de madeira, sabe? Você come com sorvete que já vem, que a pessoa já dá lá. Aquela também serve. Você pode usar também palito de churrasco. Palito gigante eu não recomendo, assim, usar uma tampinha assim, bem pequenininha. Mas quando você for usar esse negócio aqui, não dá muito certo. Colher, você pode usar o cabinho da colher. Aí eles falam assim, por que eu não posso usar a colher? Por quê? Você pode usar a colher, né, gente? Mas eu não recomendo vocês usarem a colher, porque além de arranhar bastante o pote, faz muito barulho e também desperdiça muito produto. Porque na hora que, tipo assim, você termina de fazer slime, aí você vai tirar a colher assim, a maioria do produto tá lá grudado na colher. Então eu vou terminar de comer meu picolé e na hora que tiver só o palitinho eu volto. Gente, então os coisinhas que você vai usar, um recipiente, vou usar esse daqui, ó. Ele é na altura, eu chamo isso de 2 dedos. Não tem altura ou... Eu tô limpando o palitinho, eu lavei o palitinho. Eu lavei o palitinho, gente, que eu tava... Lavei o palitinho, pelo menos que eu fui pegar o negócio. E sujou. Você vai precisar de um detergente. Se eu, tipo, do tom que você quiser, do tom que você também... Ah, não. Tipo assim, quando você for colocar no congelador, gente, na geladeira, você vai pegar um pote mais alto do tanto de detergente, porque ele vai crescer, vocês vão entender. Aí você vai misturar assim, mais ou menos. Então, tipo assim, a gente não tem como amassar perfeitamente, porque eu estou gravando de frente, então a gente não tem como amassar perfeitamente. Aí tá assim. Aí depois você vai pegar uma coisinha que eu já vou pegar rapidinho. Lembrando, gente, a marca Oeste não está me patrocinando. E eu não vou dizer que essa marca é boa ou ruim, porque eu não sei. Então, não está me patrocinando. Então, tipo assim, você pode usar qualquer marca, tá? Então, não está me patrocinando. Nem a Colgate está me patrocinando. Nem ela, tá bom? Aí, gente, você vai pegar assim.
Aí você vai colocar isso aqui no detergente. Mas antes de eu colocar no detergente, eu quero recomendar vocês fazerem uma coisa. Não use aquelas pastas de dente branca com azul, vermelho, sabe? Pastas de dente coloridas, que tem tipo branco, azul, vermelho. Use sempre uma toda branca, tá? Porque senão vai dar errado. Então use sempre uma toda branca, tá bom? Essa aqui é toda branca, tá vendo? Então vou colocar... Não precisa ser uma quantidade muito grande. Vai ficar assim. Tá? Aí você vai pegar e vai misturar tudinho. Você vai ter que misturar, gente, muito, até sumir. Diluir toda a pasta de dente, não deixar nenhuma bolinha branca, tá? Então, vou mexer aqui. Eu vou mexer e já volto. Gente, mas eu vou mostrar pra vocês. Tá vendo, gente? Não pode ficar com essas bolinhas brancas, ó. Tá vendo essas bolinhas brancas? Tá bem aqui na borda, ó. Então, essas bolinhas brancas aqui, você tem que diluir todas elas. Ainda tem bolinha branca aqui na minha receita. Então, vamos diluir. Olha que corzinha mais bonita, gente. Você pode colocar corante, se você quiser. Agora, se você não quiser também, depende, né? Se você usar um detergente transparente e você, tipo, não colocar corante, seu slime vai ficar branca. Como eu usei o detergente verde, então ela vai ficar um verdinho. Um verdinho bem clarinho por causa do detergente. Depois que diluir tudo, você vai acrescentar isso tudo de sal. Lembrando, é o sal que vai crescer sua slime, então não põe muito sal. É uma quantidade boa. Aí agora, não sei se a câmera tava assim. Tá. E agora vocês vão acrescentar, ó, tá líquido, tá vendo? Não tá muito consistente. Vai dar essa espuminha, claro, caso a pasta, quando a pasta de dente mistura com alguma coisa meio que líquida, você já viu, né? Quando a pasta de dente mistura com água, vira tipo uma espuminha. Então, o detergente vai deixar que ela vira uma espuminha. Agora você vai acrescentar mais um ingrediente. Agora você vai acrescentar bem pouquinho de óleo. Se você tiver azeite, melhor ainda. Agora, se você não tiver óleo, né, gente? Aí você pode colocar, né? Se você tiver no azeite, aí você põe bem pouquinho. Deixa eu colocar só mais um pouquinho, assim. Pronto. Fazer mais uma tampinha, gente. Pronto. Não vai mudar a consistência. Você vai deixar ele esticando, fazendo clique. Tá bom. Agora a gente vai colocar essa misturinha ao congelador por volta de 2 horas. Depois de 2 horas, a gente volta. Vai ter parte 2 desse vídeo. Lembrando, nenhuma dessas marcas, Oeste, Colgate e Comigo me patrocinou, tá bom? Claro, né? Ninguém me patrocina. Também porque ninguém mandou eu ficar mostrando a marca, tá, gente? Não sei se vai dar certo. Eu vi e você fala assim, nossa, você é muito copiona. Pra não falar isso, se você não falar isso, eu vi essa receitinha em outro canal. Tá? Em outro canal que eu vi. Eu vou falar o nome do canal, né, gente? Porque eu gostei do canal, né? Eu gostei do canal. Mas, tipo, eu não vou ficar, tipo, dando dicas pra... Não é dicas, né, gente? Eu não vou ficar, tipo, mostrando vários canais, não, pra ser divulgado, não. Mas o canal que eu vi essa misturinha, que eu gosto muito de assistir esse canal. Eu gosto de assistir bastante, que tem várias diquinhas.
várias diquinhas mesmo, de slime. Foi no canal Matheus TV. Matheus TV é um canal, gente. É um canal. Pode colocar aí no YouTube Matheus TV que vai aparecer. É um menino, tá, gente? Claro, né? Esse Matheus, né? Ele que eu vi essa receitinha no canal dele. Ele usou azeite, mas como eu disse, eu não tenho azeite, então a gente usa óleo. Azeite e óleo é muito pouca coisa de diferença. Azeite é mais saudável, né? Mas, né, a slime não tá nem aí pra ser muito saudável, não. Porque a slime é slime. Então vamos deixar por volta de 2 horas na geladeira e vai ter parte 2 dessa receitinha, tá bom? Então deixa muito seu like, se inscreva muito aqui no canal, tá? Como eu disse, não ligue pra essa parede horrorosa. Gente, eu devia estar gravando nesta, devia. Mas como não, não tem uma mesa aqui, mas ia dar pra mim gravar só se eu fizesse assim, sabe? Mas ia uma saladinha. Mas tanto faz, né, gente? Acho que vocês não vão ligar mais pro cenário, vocês vão ligar mais pro tipo de conteúdo. Então aí, como eu disse, vou colocar por volta de 2 horas na geladeira. 2 horas. Ó, lembrando, gente, essa receitinha, não sei se vai prestar, pelo menos no canal desse tal de Matheus prestou. Então não sei se vai prestar, tá bom? Se na sua casa prestou, você me fala aqui, tá, gente? E depois de passar 2 horas, gente, eu volto com o vídeo. Lembrando, gente, lembrando, pelo amor do Senhor Cristo, tá? Esse vídeo aqui vai ser a parte 1 ensinando a fazer. Agora vai ter a parte 2, o resultado, tá? Porque se eu fazer tudo direto, minha bateria do meu telefone vai acabar. Tá dando volta de 30 e pouco, 40 e pouco. Tipo, se eu ficar com a câmera muito ligada assim, por volta de 2 horas, a câmera, tipo, desliga. Então, vai ter a parte 2 desse vídeo. Parte 1 é ensinando a fazer, a parte 2 é o jeito, né, que ficou. Então, 2 horas vai ficar na geladeira. Eu vou colocar no congelador, tá? Mas você pode colocar na geladeira, tanto faz. Pra mim, acho que tanto faz. Eu vou colocar na geladeira, mas eu não falo que parte, né, da geladeira. Porque tem 2 partes de geladeira, parte de cima e parte de baixo. Mas, pra mim, geladeira é a parte de baixo. Mas eu vou colocar a parte de cima, porque 2 horas na parte de baixo, acho que isso aqui vai ficar só gelado mesmo. Entendeu? Vai ficar só gelado. Lembrando, essa receitinha que eu vi lá no canal dele, gente, essa receitinha ficou como? Tipo, ficou uma slime, como slime normal, mas ela ficou meio grudentinha, sabe? Não ficou aquela slime, mas dá pra brincar, pelo menos que eu vi, dá pra brincar. Mas se essa receitinha aqui, ó, se essa queridinha aqui, ó, prestar, né? Aí, gente, aí depois, gente, ainda vai sair um vídeo hoje, tá, gente? Na hora que eu terminar esse vídeo, colocar lá dentro do congelador. Gente, aí eu vou falar, quando estiver pronto, eu ponho no congelador ou no congelador, na geladeira, assim, normal, sabe? Mas, então é isso, gente. Por volta de 2 horas. Como eu disse, gente, eu tô falando demais, mas não sei se isso aqui vai dar certo. No vídeo que eu vi dele, tava legal. Tava meio que grudentinha, mas tava dando pra brincar. E no vídeo dele também, gente. Aí se prestar ou não prestar, eu falo pra vocês. Supomos que a receita, tipo assim, presta, talvez a dele. Não sei se a dele, se a minha não prestar é porque eu não coloquei azeite. Mas, chega todos os... Então, gente, primeiro assiste todas as 2 partes. Gente, e aqui no canal vai ter parte 3, parte 4, parte 5. Então, deixa muito like, muito like mesmo. Eu sei que a gente é uma família muito pequena. Família muito pequenininha, de 3 inscritos. Mas acho que ao longo dos tempos, né? Eu espero que no final do ano de 2019 a gente esteja com uma quantidade maior. Espero que vocês gostem dos tipos de conteúdo. Trago, gente. Me desculpa se você não gosta dos outros tipos de conteúdo. Escreva aqui nos comentários o tipo de conteúdo que você quer que eu traga aqui, tá bom? Deixa muito like pra me ajudar. Então, fique ligadinhos que a parte 2 vai ser soltada, tá bom? Então não ligue pra isso, gente. Eu sou muito humilde, né? Não me importa assim, de ficar mostrando aqui, mas também, né? Você vai colocar no comentário. Ai, que parede feia, gente. É a vida, né?
é a vida. Toda casa tem uma parede cascada, né? Que for só um pedacinho assim, a sua não pode ter, mas pra mim, todas as casas que eu já entrei na minha vida não, né? Em algumas, né? A maioria tem uns cascadinhos, aqueles cascadão, né? Mas tudo bom. Então, lembrando, nenhuma dessas marcas patrocinou. Então, espere 2 horas que vai ter a parte 2 mostrando o final disso, tá bom? Então, deixa muito like, porque na parte 2 meu telefone já vai estar carregadinho. E depois dessa parte 2 vai ter a parte 3, que eu vou ensinar a fazer mais truques pra vocês. Lembrando, se no vídeo da parte 2 der tempo de eu fazer mais um slime, aí eu faço, tá bom? Então, fica muito ligadinho mesmo. Então, vamos colocar lá na geladeira. E olha lá. Então, vamos colocar aqui na geladeira. Eu não posso fazer barulho aqui, senão leva. Enche meus. Fique beleza, só um minuto. Tá aqui dentro. Tá ali dentro, tá, gente? Então, fiquem ligadinhos na parte 2, tá? Que vai ser soltado talvez hoje ainda. Então, um beijão e rau! Eita Maria, que é isso? Então, um beijão, gente. Fica com Deus que vai ter a parte 2, tá? Não se esqueça, tá bom?